anos, cara. O público já mudou muito nesse tempo todo. Então hoje eu acho que a gente é, vou usar a palavra do momento, bem inclusivo. Minha rotina diária e semanal há mais de 20 anos é 2 dias por semana, indoor na casa de pedra, já passando 90 graus, onde estiver aberto. Da Bahia, como também o norte de Minas Gerais, parte de Minas Gerais, em termos de geologia, para escalador, para montanhista, é um lugar fantástico. Hoje, né, a escalada em Itatim hoje tem chamado a atenção não só da questão do lazer, do esporte, da galera que quer malhar via, galera que quer desfrutar de um esporte de aventura. Itatim é um lugar especial por várias questões. A qualidade da rocha é excepcional, o gneiss é muito bom. É uma pedra sólida, com aderência incrível e muito generosa de agarre. O clima de Itatim é muito legal, apesar de estar no semiárido do Nordeste da Bahia, existe um vento constante do litoral.